abracadabra, um toque vira mágica. Acredite que tudo é de verdade. Abracadabra, um toque vira mágica. É festa todo dia, é só felicidade. A festa tá bonita, não tem hora pra acabar. Você tá convidado, vem com a gente dançar. Pra ser feliz pra sempre, é só você cantar. É só fechar os olhos pra magia começar. Bem, a história do filme Abracadabra começou já algum tempo atrás, quando eu pensei em fazer um filme onde tivesse a junção de todas as histórias. Histórias infantis, acho que elas são fundamentais porque é uma das primeiras referências que uma criança tem. Toda criança ouve, eu ouvi muita história da Branca de Neve, muita história da Cinderela, do Lobo Mau, do Chapeuzinho Vermelho, é isso aí. Então, por mais que eu tenha 33 anos, que eu seja um pai de família com 33 anos e tal, não tenho filho, você faz uma regressão. É, eu gostava muito, assim como toda criança, de ouvir historinhas, né? Cinderela, Branca de Neve, Chapeuzinho Vermelho, todo mundo cresce ouvindo. E eu acho que isso, pra mim, até hoje em dia, por escrever, foi uma coisa que me ajudou muito no meu desenvolvimento literário, assim, porque a partir daí eu realmente tomei gosto pela leitura. Acho que isso realmente acontece na idade adulta, você traz da sua infância, essas referências do bem e do mal, do casal que vive feliz para sempre. Embora nesse filme seja uma junção de todas as histórias e subvertidas de alguma maneira. Maldição. Até que ela é mesmo bonitinha, mas não por muito tempo. Abracadabra é um filme muito especial, porque é um filme que ela sonha há muito tempo, um filme dedicado exclusivamente para criança. Aí veio o Flávio com um papel para ele que chamava assim A Floresta Encantada, né? Onde tinha um roteiro, um rabisco de um roteiro para um filme. É meio difícil de contar sem contar, entendeu? A história inteira. Mas basicamente é uma mistura de vários contos de fada, né? A ideia é inteligente e simples. Que é a ideia da Xuxa cair, né, a Sofia, o personagem dela, dentro de um livro de histórias infantis com duas crianças. Então são essas três pessoas que são do mundo real, que entram dentro de um livro mágico e vão para dentro da Floresta Encantada, onde acontecem todos os contos de fada. Então eles se encontram, Pinóquio, a Branca de Neve, vários personagens de contos de fada que as pessoas já conhecem. Os contos de fada estão todos bagunçados. Isso já como uma desarrumação dessas histórias a partir de um embate entre o Barba Azul e os personagens mais do bem, né, das histórias. E o Barba Azul é um personagem que é um vilão. É porque ele que, aproveitando a porta aberta do mundo real, quer tirar todos os personagens, quer bagunçar toda a história infantil, o Barba Azul. Tanto é que eu e o cara, o Tom Badilha, a gente rapta o Pinóquio. Tem uma briga legal, eu e os piratas lá, eu e o Pinóquio, papão, legal. Depois eles conseguem fugir, aí a gente pega a vovó, colocamos ela na prancha, colocamos espada. Nossa, é uma viagem, muito bom. A minha personagem é muito engraçada também, é muito terna, mas ao mesmo tempo é uma vovozinha zen, sabe, daquela que faz meditação, faz... Para com isso! Você vai deixar a menina estressada? Que coisa! Depois dessa conversa toda, eu preciso fazer um retiro espiritual, sabe? Eu entendo do Lucas assim, cara, medroso. Ele tem uma história que ele adora, que é o Pinóquio. Ele ama essa história. Ele se encontra com o Pinóquio quando ele entra no livro, né? Ele tem uma irmã que é chamada Júlia. Meu personagem, ele é muito sapeca. Ela, assim, ela é até mais nova do que o irmão. Só que o irmão é muito medroso. Também tem os jeitos que ela tem medo, sabe? Ela é mais sapeca do que eu. A Maria é uma personagem muito engraçada, então ela... E ela é meio brava. Todas as Marias são calminhas, ela é meio brava, assim, porque a madrasta aprendeu, ela não gostou disso, então ela fica brava. Sabe por que eu quero que a sua voz volte? Porque você é uma governante sem escrúpulos, mau caráter, preconceituosa e corrupta. Grata, eu faço o que eu posso. A direção de arte
Basicamente, você é responsável por tudo aquilo que vai ser filmado, que vai ser fotografado. Tudo que está na frente da tela. Então, você tem que caracterizar os atores, maquiar os atores, você tem que ver os efeitos, você tem que ver os cenários, tem que ver os figurinos. Tudo aquilo que dá o desenho e a cor na frente da câmera. Todos os filmes que eu fiz, o Paulinho fez um trabalho. Essa vez eu fui falar com ele e ele disse assim, é muito rica a história, me deu a possibilidade de trabalhar, de fazer muita coisa. Nossa, a casa da Chapeuzinho Vermelho ficou linda, linda. Uma pontezinha que eles fizeram linda também. A casa da vovó ficou perfeita de madeirinha lá, assim, bonitinha. Ai, é bom. Imagina eu morando lá, uma caminha boa, macia. Ah, mas eles fazem o cenário muito bem. O roteiro dizia isso, cai dentro de um livro. Então, o cenário todo, ele nasceu basicamente desse livro. Então, a gente juntou bastante material de livro infantil, vários aqui com dobraduras e tal. Daí partiu esse cenário, que é o cenário principal, o cenário da Floresta Encantada. Olha só aquele livro! Quando o Moacir me chamou e o Diller me passaram que dessa vez não trabalharíamos com os doentes, e sim com os contos clássicos de fada e tal. E aí começamos já com a primeira dificuldade, que era trabalhar com os atores numa forma que não perdesse muita fisionomia. Houve todo um estudo assim, de rosto, de máscara, foi o primeiro movimento meu de trabalho, que era tentar, em cima do rosto do ator, fazer um trabalho de maquiagem, para que ele não perdesse totalmente a fisionomia. A maquiagem do Lobo, que é do Martim, que é um profissional, assim, eu acho que dos melhores que a gente tem no nosso país, ela é tão bem feita que ele tem essa preocupação com o ator de fazer embaixo separado de cima, como é o próprio maxilar, e de colar o lábio para você ter esses movimentos. Então, quer dizer, é um negócio muito bem feito, muito... muito profissional, muito respeitando já o rosto do ator. O Lobo Mau, ele parece um pouco com o Lucinho Mauro. Ele dá um espaço bacana para os meus olhos, uhum. que são marca registrada minha. E com certeza as pessoas vão me conhecer através dos meus olhos. No primeiro dia, Gato de Botas, que eu fiquei 2 horas fazendo a maquiagem. Começa a passar cola, gruda a pele, põe o pelo. Vai fazer a maquiagem, põe peruca, o chapéu, figurino aqui, que eu tô de figurino. E foi meio complicado, assim, no começo, pra até dormir. A caracterização do Pinóquio, ela é um pouco complicada, mas ela tem uma recompensa ótima. Aí a pintura das pernas e dos braços, né, que seriam de madeira, no caso, é feita com um aerógrafo. Passa a base primeiro, depois vai desenhando, fazendo os nozinhos da madeira, as ramificações. Tem o cabelo, que ficou muito interessante, porque o cabelo do Pinóquio também é esculpido de madeira. Então o efeito ficou muito bacana. Eu nunca tinha feito um filme com tanto detalhe, com caracterizações tão, tão difíceis. E eu tô admirada. Que menino cara de pau! Eu vejo algumas coisas assim, o personagem no cenário assim, andando. É louco porque eles estão fazendo coisas que eu imaginei, né? E pus no papel. Então, às vezes, parece assim que eu estou vendo um sonho, entendeu? Uma coisa que eu sonhei que, de repente, está na vida real. Aquilo é de verdade, parece um sonho. Sonho ou pesadelo? Vou até falar com a Paula, que é a figurinista, que eu falei que o dia que eu me transformar em Príncipe Encantado, eu vou pedir para ela fazer o meu guarda-roupa. Porque a roupa dos príncipes, assim, eu achei, não sei, até... Achei especialmente bonitas, assim, é uma roupa que eu gostaria de usar. Trabalho muito interessante com os atores. Eu primeiro faço um conceito geral, assim, o figurino basicamente é isso. Mas quando o ator vem para cá, eu faço um laboratório com eles, que isso é muito interessante. Eles começam a criar em cima. Eu digo, bom, você, como os piratas foram maravilhosos. Eles chegaram aqui e começaram a viajar. E o Tom Badilha é um pirata, que a Paulinha do figurino...
fez uma reunião com a gente antes da filmagem também, e essa reunião foi bem legal, porque na verdade nós ela já tinha o figurino desenhado, mas ela queria também que o ator que fosse fazer aquele personagem desse uma contribuição artística para a confecção do figurino também, né? Eu, no meu pirata, eu tenho um brinco, não é bem um brinco, é uma argola que é presa aqui, que eu criei essa argola através de um filme que eu vi, um filme bem antigo de pirata, e tinha um pirata que tinha uma argola imensa. Quando a Xuxa pede para que haja um sopro de novidade nas produções dela, isso inclui também a escolha do elenco. Ela cada vez mais quer cercar-se de atores, e é isso que nós temos oferecido nas suas produções mais recentes. Um elenco maravilhoso que foi reunido. Então, tudo isso foi bastante estimulante. Eu acho que, pelo menos pela qualidade de imagem que eu estou vendo e pela tranquilidade, o trabalho intenso, mas eu diria tranquilo porque não tem, vamos dizer, adversidade. As pessoas estão curtindo fazer. Então, isso é importantíssimo para você fazer. Então, é muito legal fazer filme para criança bem feito, com uma equipe de profissionais de qualidade, com qualidade técnica, com bons atores, né? Modéstia à parte, está incluída no elenco. Quem disse que você podia ficar aqui sozinha, hein? Chapeuzinho Vermelho de Castro Alves Green. Acho legal a preocupação da Xuxa. Acho bastante louvável, né? Essa vontade que ela tem de fazer uma coisa cada vez melhor. Eu tô caidinho por ela. Esse filme, especificamente, é um filme que é um bom exemplo. E nós temos conseguido trazer aos projetos o que existe de melhor no Brasil. Todas as tecnologias possíveis. Desde a captação de imagens, nesse filme a gente teve todos os equipamentos que existem, por exemplo, para as câmeras. Steadicam, camete, câmera remote, grua, carrinho. O que você pensar que existe de equipamento, nós usamos. Quem ia fazer a minha luz? Aí tá, vamos ver, tarará, falaram umas pessoas. Depois, quando cogitou o nome do Edgar, que já tinha trabalhado comigo também em Lua de Cristal, e a minha reação, minha relação com ele foi sempre muito profissional, muito boa, e até de amizade nos intervalos, mas passaram-se anos e eu nem sabia como é que ele estava. Eu dizia para as pessoas, mas vem cá, será que ele vai fazer uma luz para quem tem 40 anos agora? Explicaram para ele que, pô, floresta você já imagina uma coisa escura, que tem que fazer luz para o meu olho, para minha cara. Aí quando eu reencontrei, ele falou, sonhei com a tua luz. Falei, pronto, já é outro sinal que vai dar tudo certo. No Xuxa também a gente conseguiu agregar novidades nesse barco, né? Foi a primeira vez que eu trabalhei com o Edgar Moura, que foi um super companheiro de trabalho. Hoje em dia, quando a gente já tem uma facilidade de trabalho, eu pergunto o que, que ele quer. Eu quero um close da Xuxa saindo do alçapão, do sótão, descendo pela escada. Não tem 10 posições de câmera para fazer isso. Quer dizer, tem, mas 5 são muito complicadas. Se fosse grua, né? Outras 2 são perfeitas, que é a posição natural. Então, a partir do momento que ele me diz o que ele quer, eu proponho para ele 2 ou 3 soluções que ele me diz qual que ele quer e a gente parte por aí. Em relação ao Abracadabra, a gente tem um avanço tecnológico, um pioneirismo em relação à computação gráfica, que é ter um personagem que é 3D, completamente 3D, que tem fala, que interage com as outras pessoas e que é completamente virtual. O Grilo, que ele é um personagem que não existe, ele foi construído dentro do computador. Então, a primeira etapa que se faz nesse processo é modelar esse personagem, é criar a aparência dele. A gente foi construindo a ideia do grilo. E por último vem a animação, que é realmente o que dá vida no sujeito. E eu acho que isso é um ponto bastante alto no filme, que é um personagem virtual que trabalha com 2 personagens reais, e acho que isso vai dar uma graça bastante interessante no filme. O que, que é agora, grilo? Algo está errado! Você está sendo seguido! Deixa de ser paranoico! Por que, que alguém ia me seguir? Porque eu quero ser seu amigo. Falando da minha amiga Xuxa, aí não há comentário. Não tenho o que dizer. Tudo que eu vou dizer agora
todo mundo já diz. A menina tem uma aura, uma estrela, um dinamismo, uma bondade, uma generosidade. Ela se dá de todo. Eu realizei vários sonhos nesse filme, assim, né? Um dos sonhos foi dar um beijo na boca da Xuxa. Eu dei uma beijoca, tudo bem que eu tava vestido de sapo. E eu fui um baixinho da Xuxa. Um larguinho da Xuxa, né? Ela é muito brincalhona, ela é muito legal, ela é simpática. Na verdade, encontrei na Xuxa uma parceira de primeira hora dentro do set de filmagem, nas conversas sobre formação do elenco, nas conversas sobre o roteiro. Esse processo é um processo bastante democrático, porque não é a visão apenas de uma pessoa, é uma visão de uma equipe. Todos têm participação. Eu acho que todo mundo tem que se meter em tudo, não tem que deixar para uma pessoa fazer, entendeu? O sonho, a gente tem que sonhar junto, senão fica, imagina você sonhando sozinha. Esse é meu sonho, você sozinha no lugar, você tem que sonhar com um monte de gente. E uma coisa muito importante é a direção de atores, né? Porque assim, não adianta ter o cenário bonito, a roupa bonita, o ator é bom, mas aí ele, uma coisa não gruda com a outra. Moacir é um cara muito maneiro, o diretor, porque os diretores hoje em dia, eles olham o quadro, olham na telinha, tá bom, tá vazando isso, não sei o que, roda, não quer nem saber da tua interpretação, você que se vire, entendeu? Mas o Moacir não, ele tá ali ligado, tá prestando atenção. Olha, o Moacir já é um diretor conhecido no meio, né, por trabalhos no teatro. Sempre achei que, sendo dirigido por ele, eu ia aprender muita coisa. Acima de tudo, cinema é olho, né? E eu acho que se o Moacir tá lá e ele é da tarimba que ele é, possui a gama de conhecimento que ele possui, eu fiquei muito à vontade de saber que o que eu estava fazendo ali estava correto para o personagem que pedia. E aí, Saci, tudo bem? Qual é, princesa? Você assusta mais com o Saci, não é? É, ruim, hein? Difícil agora ficar me assustando aqui, já vi tanta coisa nessa floresta, sabe, seu Saci? Saci sabe de tudo que acontece na floresta. Jura? Saci sabe que vocês querem um lugar pra ir e Saci sabe onde é. Mas se der presente pro Saci, Saci... Aí você já vê a sensibilidade da pessoa que tem um filho em casa. Eu acho que o que ele quer fazer é o melhor do trabalho pro filho, depois ficar orgulhoso dele, dizer, pô, meu pai fez um baita de um trabalho legal pra mim. Pra mim, que eu digo, é pra nós do mundo infantil, entendeu? Então, por mais que ele tenha a história dele, de tudo que ele tem feito, que foi muito bem feito, eu acho que também é um desafio para ele mostrar o melhor, porque nós que somos pais, a gente quer dar o melhor para o nosso filho. Nosso processo de produção, ele evidentemente é resultado de uma grande experiência, já são 19 filmes de longa-metragem, mais de 22 milhões de espectadores nos cinemas, e é um processo industrial. Acho que o cinema brasileiro precisa de um cinema comercial para manter esse espaço, né? Que muitas vezes num filme de mais pesquisa, de linguagem, ele acaba perdendo muitas vezes a possibilidade de ser visto por mais pessoas. Então eu posso dizer que eu hoje, de alguma maneira, contribuo para um projeto, que é o projeto do Diller, né? E se faço isso é porque efetivamente eu acho que é um bom projeto. Eu gosto muito do Diller, assim, como pessoa. Acho que nós temos uma coisa em comum muito bacana, que é a objetividade. O Diller é uma pessoa que ele aponta para um lugar e ele, pum, vai para lá igual uma flecha. Eu sou assim também. Enquanto nos Estados Unidos você gasta milhões fazendo um filme, a nossa realidade não é essa. Eu acho que o Diller se adapta, ele usa as ferramentas que ele tem, o que eu acho uma coisa de uma inteligência incrível. Tanto é que você vê o resultado dos filmes. Eu acredito que esse tipo de filme, esse tipo de produto, seja a base efetiva de uma indústria de sucesso, que no Brasil está começando agora. Eu acredito que a gente conseguirá, dentro dos próximos 10 anos, ter uma indústria consolidada. A nossa maior meta, criar um hábito em se fazer cinema, em se exibir bons produtos, criando, fechando, né, o ciclo todo do investidor até o espectador. Na minha vida com filme, com disco, com comerciais, com tudo, com televisão, eu nunca tive um clima que a gente está tendo, sabe, nesse filme. E é super bacana fazer um trabalho assim. Eu acho que o que mais conta, independente do filme ser ou não um sucesso, o que nesse caso, para mim, é certo que vai ser um sucesso, como todos os filmes que a Xuxa faz são sucesso, é estar participando de um projeto, de um trabalho, onde todo mundo trabalha com uma grande alegria, com uma grande sinergia, com uma grande empatia de todos.
Isso é o que mais conta, porque se você, na hora do trabalho, você não tem essa alegria, eu acho que compromete diretamente o produto final, para todo mundo. Eu posso me arriscar, eu sei que todo mundo já deve falar isso, acho que todo mundo deve falar isso, mas eu posso me arriscar dizendo que esse talvez não. Esse vai ser o melhor filme que eu já fiz, entendeu?